pra vocês o último vídeo de 2016, o nosso último tutorial de maquiagem. Ai, ai, que coisa, né? Lá se foi mais um ano. Que loucura. O ano todinho vocês me aguentando. Ano que vem de novo. Ai, gente, obrigada, cara. Obrigada por vocês estarem aqui toda semana assistindo os vídeos, tá bom? Obrigada por todos os likes, por todos os comentários carinhosos que vocês deixam aqui, ó. Eu fico muito feliz e eu nem sei se eu mereço todo esse carinho. Tá bom? O passo a passo de hoje é a última proposta, ou mais uma proposta, pro ano novo, que já tá aqui, ó, batendo na porta. É um olho bem elaborado, bem fácil de fazer também, mas tem um efeito bonito, tá? É bem marcado, boca marcada. Espero muito que vocês gostem. É claro que aqui pode rolar o quê? Né? Aquela adaptaçãozinha. Você pode trocar, colocar o olho menos marcado ou a boca, né? Tanto faz, é opcional, fica aí o teu critério, a tua ideia, a tua sugestão, tá? Aqui fica só uma pequena sugestão pra você aí. Espero muito poder te inspirar em uma das propostas que eu fiz especial pra festa de final de ano, que olha, garota, foi muitos. Todos os links estão aqui abaixo pra você conferir, tá? Espero muito poder te ajudar em uma delas. Aqui no card também, vou deixar pra vocês. Tá bom? Se você é nova por aqui, não se esqueça de se inscrever aonde? Aqui abaixo, no botãozinho vermelho, escrito o quê? Inscrever-se. Ó, clica no gostei se você já gostar desse vídeo. Isso mesmo, clica antes, porque, né? Seguidor fiel é esse, aquele que clica antes de assistir. E também não deixe de me acompanhar nas minhas redes sociais, que todos os links estão aonde? Aqui abaixo, no botão de informações. Basta vocês conferirem, tá bom? Antes de terminar o vídeo, deixa eu desejar pra vocês um feliz ano novo. Que o ano de 2007 seja maravilhoso na vida de vocês, super iluminado. Que Deus possa abençoar você e tua família, teus planos. E que todos os seus sonhos se concretizem. Eu torço muito por isso, tá? Deixa eu agradecer também pelos 10 mil inscritos aqui no canal. Sim, gente, a gente completou 10 mil. É, eu me manifestei por aí nas redes sociais. Se você me acompanha, você viu. Já tem alguns dias que isso aconteceu. Quando eu vi, já tava 10.020. Credo. Tô tão feliz. Obrigada, sério. E ó, não vai deixar de se inscrever. Continua se inscrevendo aqui, tá? Na terça não teve vídeo novo, né? Era pra me ter feito um videozinho de agradecimento, mas não deu. Então vai esse mesmo. Obrigada pelos 10 mil inscritos. Continue se inscrevendo. Rumo a 20 mil. Já pensou? Meu Deus do céu, eu não consigo nem imaginar. E é isso. Beijo, vamos lá começar o vídeo. E até o ano que vem com mais vídeos, mais tutoriais, muito mais inspirações pra vocês. Beijo e vamos lá. Bom, então vamos começar com a pele. Dessa vez eu vou falando com vocês há quanto tempo eu não faço uma preparação de pele falando, né? Geralmente eu narro essa parte pra não ficar muito longo, tá? Vou tentar ser breve e vou acelerar alguns momentos, tá? Pra não ficar muito cansativo aí pra vocês, afinal o passo a passo de hoje é completo. Tem pele, tem olho, tem tudo aquilo que a gente tem direito, que a gente merece, né? Pra fechar o nosso ano de 2016 com chave de ouro. Vamos começar? Vamos começar com essa paletinha da Zanf de correção pra sobrancelha. É um quarteto, vem com 3 tons de sombra e um fixadorzinho pra gente aplicar antes, tá? Eu gosto de misturar essas duas cores aqui pra minha sobrancelha, mas antes eu aplico um pouquinho do fixador. Com o dedo mesmo, você pega um pouquinho do teu fixador e ó, aplica nos pelinhos, tá? Depois eu venho com a vassourinha e penteio os meus pelos para deixar no lugar. E aí sim eu começo a aplicação da sombra. Ó, misturinha dos dois tons, um pouquinho de cada, com um pincelzinho chanfrado. Vocês sempre me perguntam qual pincel eu uso para preencher minha sobrancelha. E o pincel é nesse formato, tá? Ele é chanfrado, mas ele é um pincel mais peludinho. Ele não é tão fininho quanto o pincel de delinear. Por exemplo, esse. Olha a diferença dos dois. Tá vendo que o pra delinear é bem mais fino que o pra preencher a sobrancelha, tá? Esse aqui é o pincel 02 da Vult. Fica aí uma opção pra você comprar individual. É bem facinho de encontrar e é bem baratinho esse pincel, tá? Ó, começo aplicando do meio pro final pra descarregar todo o excesso de produto nessa região. Sobrancelhas preenchidas, agora eu vou contorná-las tanto embaixo quanto em cima. E para isso eu vou usar um corretivo. Pode ser tanto pastoso ou líquido.
E caso você não tenha nenhum dos dois, você pode usar a tua base mesmo, tá? O pincel que eu uso pra fazer o contorno é assim, ó, fininho, de precisão e de cerdas sintéticas, tá? Esse aqui não tem nenhuma marca específica, eu comprei individual e ele tem o topo reto, tá? O que eu gosto bastante pra esse efeito de contornar as sobrancelhas. E hoje eu vou usar essa paletinha aqui de corretivo da Max Love. Eu ainda não testei, é a primeira vez que eu vou usar aqui com vocês, inclusive. Mais pra frente eu vou dando a minha opinião a respeito dela, se é boa mesmo. E, como eu ainda não usei, deixa eu ver qual tom que eu usaria. Vou usar essa corzinha aqui de baixo, ó. É o que se aproxima mais próximo à minha pele, tá? Eu vou contornar bem rente ao meu pelo embaixo e em cima. Sobrancelhas contornadas, eu vou aproveitar o mesmo corretivo e vou aplicar em toda pálpebra móvel e fixa, porque esse corretivo vai me servir como primer, tá? Eu gosto de aplicar aqui antes de preparar a pele, não tem problema. Se precisar, eu retoco depois, na hora que eu vou começar os olhos. Então, ó, aplica bastante e depois vem com a esponjinha dando batidinhas e tirando o excesso de produto que possa ter ficado. Bom, agora a gente vai começar realmente, né, com a preparação de pele. Eu gosto sempre de fazer esse primeiro passo, que é preencher minha sobrancelha. Eu faço antes de tudo porque eu gosto particularmente, né, e eu acho mais fácil também. Mas é opcional, você pode fazer depois se você preferir, tá? Eu vou aplicar um blur, né, que seria o meu primer. Esse aqui é da L'Oréal, é um blur mágico. Ele deixa a pele bem acetinada, tampa os poros, controla a oleosidade e ajuda na duração da make. Então, ó, é um produtinho indispensável, tá? Não pode faltar na tua preparação de pele. Blur aplicado, agora a gente vai pra base. E a base que eu vou usar hoje é essa aqui da Mary Kay, cobertura média, da embalagem branca e da tampa cinza. E a minha cor é a 402. Eu aplico diretamente aqui na bundinha da esponja e vou dando batidinhas no rosto. Passo depois da base é aplicar o corretivo. E hoje eu escolhi aplicar esse da Tractam, acabamento mate, e a minha cor é a média. Eu sempre faço um triângulo, tá? Pra fazer com que as olheiras realmente não apareçam. Não adianta circular as olheiras, tem que dar essa descidinha aqui. Aproveito e ilumino o topo do nariz, o centro da testa, o queixo e o alto do lábio. Esses são os pontos de iluminação do rosto. E depois é só dar batidinhas e espalhar tudo isso com a esponjinha. Corretivo aplicado e espalhado, o terceiro passo, ou quarto, já me perdi, é aplicar o pó. O primeiro pó que eu vou usar é o translúcido. E esse aqui é o compacto da Vult. E esse pó, ele vai nas regiões onde a gente acabou de iluminar com o corretivo, tá? As demais, eu recomendo que você aplique um pó de toda a tua pele, ok? Então, ó, pega bastante com uma esponjinha e, ó, batidinhas em toda a região onde você iluminou com o corretivo. Eu gosto de aplicar o pó aqui, ó, abaixo do meu ossinho, pra trazer uma profundidade aqui, tá? Antes mesmo de fazer o contorno. Ó, isso super ajuda a marcar as maçãs. Fica aí uma dica pra vocês. Pó aplicado, eu venho com o pincel, ó, e começo a varrer todo o excesso de pó que ficou aqui no meu rosto, tá? Eu geralmente não aplico outro pó de toda a minha pele, mas você pode aplicar com certeza se você ficar com medo do efeito fantasminha, tá? Aplica nas demais regiões, exceto aonde você acabou de aplicar o pocap, senão a gente tira todo esse efeito. Próximo passo é o nosso contorno. Agora a gente vai evidenciar aquilo que a gente quer, tá? E disfarçar também aquilo que nos incomoda. Para isso, eu vou usar um pozinho compacto mesmo. Pode ser um blush ou um produto específico para contorno, tá? Fica aí a teu critério. Este aqui é o pó compacto da marca Louis Sans, que por sinal é muito bom. E a cor é a cor C. Tô aqui tentando ver, ó. E a cor é aqui, ó.
cor C, tá? Ó, procure um pó, pelo menos os dois tonzinhos a mais que o teu tom de pele, tá? Um pouquinho. Eu tiro, ó, sempre o excesso na tampa, pra não pesar demais na pele. E eu vou começar a contornar aqui de cima, do alto da orelha, em direção à boca, três dedinhos antes de chegar na boca. Abaixo, ó, desse ossinho aqui. Com um pincelzinho menor, ó, vou contornar aqui as laterais do nariz. Quanto mais próximo um risquinho do outro, mais impressão de fundo dá. Bom, e o próximo passo, na verdade o penúltimo passo, é aplicar o blush. Esse aqui é o da Vult, cor 02, e eu gosto sempre desses tonzinhos mais coral. O rosa, eu particularmente, não gosto muito. E o blush, ele vai aqui, ó, nesse gordinho, só pra trazer um ar de saúde. E para finalizar o nosso último produto de preparação de pele, vamos de iluminador e eu vou usar o meu de sempre, esse é o da MAC Soft Gentle. Maravilhoso esse iluminador. O iluminador vai aqui, ó, nesse altinho. Cuidado para não passar abaixo das olheiras, tá? Amores, é isso. Pele finalizada. Agora é fazer um e depois o outro com vocês, tá? E como num passo de mágicas, eu já vou voltar com o olho pronto. E pronto, voltamos com a nossa programação. Brincadeira. Olho pronto, agora eu vou fazer esse aqui com vocês, tá? Vou usar essa asinha de borboleta da Cigana, cor 11. Um pouquinho aqui no alto da minha sobrancelha, vou levando pra fora. Vou deixar essa região bem iluminada. Feito isso, a gente vai pro nosso marronzinho. Paletinha de sombra de 12 cores 01 da Bitarra. Vou pegar aqui esse tonzinho laranja. E vou esfumar aqui no meu cantinho externo dos olhos. Até mais ou menos o meio da pálpebra. Esse vai ser o nosso tonzinho de transição. Então ele pode subir até acima, né? Os demais, não. Sombra aplicada, agora a gente vai pro nosso segundo tom de marrom. E vai ser esse aqui, ó, do ladinho do laranja. Segundo tom de marrom, a gente aplica logo abaixo aqui do primeiro, fazendo uma marcação no cantinho externo dos olhos. Depois, eu volto com mais um pouquinho da sombra laranja e com o primeiro pincel que eu usei, ó, e vem dando acabamento aqui. Próximo passo, fixador de glitter. Esse é da Colos, qualquer pastinha transparente que vocês tiverem aí. Vou aplicar aqui no comecinho do meu olho, dando batidinhas. Até mais ou menos o meio da pálpebra, tá? Até encontrar aqui, ó, com o marrom. Fixador de glitter aplicado. Eu vou vir com a mesma asinha de borboleta que eu usei pra iluminar abaixo da minha sobrancelha da Cigana, cor 11. E vou aplicando, ó, pressionando pra não fazer muita sujeira, tá? Eu poderia ter aplicado essa asinha de borboleta sem o fixador? Poderia. Mas não daria esse efeito e não vai fixar tanto, tá? A intenção é que a gente faça o quê? Amanhã você quer essa maquiagem na virada. Então, garoto, aplica o fixador aí por baixo pra esse negócio não sair nem querendo. E é isso. O próximo passo agora é aplicar sombra preta. Sombra preta aqui da paletinha da Bitarra. Um pouquinho só no cantinho externo dos olhos. Batidinhas também pra gente não fazer muita sujeira.
E a gente vai encontrar essa sombra preta com a clara que a gente acabou de aplicar, tá? Bom, e o próximo passo agora é fazer o quê? Tirar, ó, essa marcação que não nos pertence, tá? E pra isso você vai fazer o quê? Me fala. Você sabe. Ó, um pouquinho de marrom. Vou misturar um pouquinho desses dois, tá? E vou começar a depositar esse tom aonde está marcado e aonde eu quero que suma de vez da minha vida essa marcação. Então, ó, não tente fazer movimentos muito bruscos pra tentar arrastar demais, senão a gente faz o quê? A gente piora a situação. É com leveza, ó, batidinhas aqui, ó, nessa marcação maior. Entre o preto e a asinha de borboleta. Batidinhas, com leveza, tranquilidade, paz no coração, tá? Não precisa de muito estresse aqui nessa hora, não. É só ir depositando esse marrom aqui no meio, aonde tava marcado. E, ó, tcharam! Praticamente sumiu a marcação, gente. É muito simples, sério. Aqui, ó, aonde tá marcadinho também, tá? Movimentinho de vai e vem pra gente arrancar essa marcação. Depois de tirar a marcação maior, eu volto com o pincelzinho maior e também com um pouquinho da laranja, primeiro tom que a gente usou aqui no côncavo, lembra? E ó, vem dando acabamento, pra deixar tudo lindo, maravilhoso, esfumado, sem marcação, sem asa de barata. E pronto, meu povo, é isso. Olha lá, que efeito que essa make dá. Gente, é pra começar o 2017 com o pé direito. Se joga nesse olhar. E nessa bocona também. Ó, vou aplicar marronzinho aqui embaixo, na raizinha dos meus cílios também. E agora a gente vai pro nosso delineado, fazer um super delineado de gatinho, porque a gente merece, né? Vou usar um delineador líquido, ó lá. Pra começar o ano o quê? Crack já. Esse é da marca Pitbull. Só que seguinte, rola uma dica aí. Com o próprio pincelzinho do delineador, eu faço apenas a base, tá? O puxado, eu não sou boba nem nada, eu faço com o pincel. Eu esfrego o pincel aqui, ó, no líquidozinho e faço. É bem mais fácil. Tente e depois você me conta, tá? Pincelzinho chanfrado, bem pequenininho. Esse aqui é da Class Vogue número 10, tá? E pronto, delineado feito pra finalizar os nossos olhos, essa maquiagem maravilhosa. Mais um pouquinho de sombra preta aqui no cantinho externo dos meus olhos. E sempre que eu volto com um pouquinho de sombra preta, eu volto com mais um pouquinho da marrom pra dar acabamento, tá? E tirar qualquer marcação que possa ter ficado. E é isso pra parte superior. Aqui pra parte inferior eu vou aplicar lápis de olho preto e selar com sombra preta. O lápis de olho escolhido foi esse aqui da Avon. Vou aplicar na raiz dos meus cílios e também na minha linha d'água. Depois que eu aplico o lápis, eu venho com um pouquinho de sombra, ó, selando. E pronto, é isso de sombra. Pra finalizar, antes de pôr os cílios, vou aplicar, ó, um pigmentozinho, esse aqui é da Toque de Natureza, aquela cor cristal, que é o que eu uso sempre aqui com vocês. Só um pouquinho aqui na parte clara, pra brilhar mais, tá? Cílios que eu vou usar esse modelinho aqui da Shein, esse primeiro, ó. Eu comprei esse kitzinho com três modelos diferentes. Ó, a caixinha. São esses cílios baratinhos que a gente encontra aí na vida, tá? Esse aqui custou R$6,90. Ai, que beleza. Três pares por esse preço. Vou usar esse primeiro modelo, os outros dois são diferentes. A colinha que eu vou usar é essa daqui da Macrylan, a preta. Enquanto os meus cílios dão uma secadinha, eu vou aplicar rímel nos cílios superiores e inferiores. E pra aplicar eu escolhi a da Maybelline, claro, né? De sempre, não tem jeito. É o melhor. Enquanto os meus cílios seguem dando aquela secadinha básica da vida, vou falar pra vocês o batom que eu resolvi combinar com essa make. Gente, e olha só a combinação. Claro, né?
Porque essa maquiagem você pode usar qualquer tom. Nude, marrom, roxo, green, vermelho, rosa. Escolhe aí, garota, aquele tom que você quer passar virado do ano usando, tá? Qualquer tom vai ficar maravilhoso. Tá, mas o que eu escolhi, né, gente? Eu falo demais, enrolo demais. É esse aqui da Bruna Tavares, cor Camila. Já usei aqui várias vezes com vocês, gente. Lindo, né? Com o auxílio de uma pinça, depois que os meus cílios ficaram aqui, sei lá, uns 15 minutinhos secando, aí sim a gente cola. E pronto! Gente, olha o efeito que dá uns cílios postiços na vida de uma pessoa. E é isso! Make finalizada! Então é isso, este foi o resultado final da maquiagem, da nossa última maquiagem deste ano, de 2016. Meu Deus, quantas maquiagens já fizemos, né? Você lembra? Eu também não. E aí, gostou? Espero que sim. Espero muito que vocês tenham gostado de mais um vídeo. E vem cá, você não enjoou, não? O ano todinho, todinho, me aguentando. Mais um ano que vem, todinho me aguentando. E outro, até Deus permitir. Deixa eu agradecer mais uma vez vocês por estarem aqui toda semana comigo. Muito obrigada. Sério, vocês são, ó, demais. Obrigada por todo o carinho e todos os comentários que vocês sempre deixam. Tão carinhoso. Nem sei se eu mereço. Fico muito feliz com o retorno de cada uma de vocês, tá? Porque, gente, às vezes não é fácil, tá? Criar conteúdo, vocês sabem, né? De tanto bababá. Criar conteúdo, a gente fica insegura, não sabe se vai gostar, se não vai, se vai ter dislike ou like. Então, quando eu vejo o retorno positivo de vocês, eu fico muito, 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 muito feliz, tá? Ó, muito obrigada. Espero que o ano de 2017 de vocês sejam brilhantes. Maravilhoso. Que todos os teus sonhos se concretizem, se realize, tá bom? Um beijo enorme. Feliz ano novo e até ano que vem. Tchau!